Carro vermelho em alta velocidade, na direita. Direita. Provavelmente 5 do reto. Pode ir. Tenta virar sua esquerda aí pra ver o que vai dar. Carro vermelho. Não. Em alta velocidade. Desce pra cá de novo, né? Na maldade iniciando o seu patrulhamento. Fica aí, velho. É isso. Você é louco. Ô Billy, você viu mesmo um carro vermelho que eu também não copiei nada. Ó, eu vi. Aí, ó, aí, ó. Era ele. Aí, ó. Aí, Joe. Tá aí, desce do veículo aí, vai. Ó, quase. Colidiu, quase colidiu, hein? Vai, Joe. Já era, desce. Já era, casa caiu, viu? Tá de boa, né? Tá. E aí, bacana? Quer correr de nós, senhor? Assustei, senhor. Eu tava mexendo mude ali, tá ligado? No celularzinho ali. Qual que é o B.O., filho? Ah, sim, eu tô procurado aí. Entendeu? Tá nil aqui, viu, Billy? Poxa, como é? Vira de frente pra mim aí, filho. Tá procurado, Gil? Tô sim, senhor. Procurado pelo quê, filho? Assalto? 7. Onde foi essa fita sua aí? Foi ali perto do hospital, senhor. Você que tava armado, Joe? Positivo. Tava você e quem? Tava um parceiro. Já foi preso alguma vez, filho? Negativo. Tem tatuagem no corpo, bacana? Eu não, senhor. Sem tatuagem nenhuma. Esse carro aí é de quem? É meu. Tá no seu nome? Tá sim, senhor. Vai ter B.O. no carro, filho? Negativo, sim. Tá tudo em dia. Então, senhora, você acompanha o polícia ali na busca do seu carro daqui mesmo. Daqui mesmo. Daqui? Beleza. Desculpa. Tá com seu documento aí, filho? Positivo. Ainda tá na... Eu comprei ele é novo, então o emplacamento ainda tá antigo. Aí eu não consigo mostrar pro senhor, sabe? Ainda pra... Não tenho certeza de nome. Você é habilitado, jovem? Sim, senhor. Tirei faz um mês e alguma coisa. Mais um pouquinho. Você mora onde, bacana? Hein, bacana?
Oi, moro aqui embaixo, aqui na praia, senhor. Bora com quem, bacana? Mora eu e minha mãe. Não vai ter nada na sua casa, né, filho? Não, senhor. Tem nada de legal lá não, senhor. E aí, Billy? Meu? Positivo. Você trabalha do quê, Jovem? Trabalhei com empresas, empresário, senhor. Você é empresário, Jovem? Positivo. Se quer vir meter esse migué pra mim, Jovem. É, senhor, sou empresário. E tava roubando por conta de quê, Jovem? Ah, sim, essa daí é uma outra fita que rolou aí, tá ligado? Foi na pilha do moleque. Foi na pilha do parceiro aí, deu esse deu aí, sim. Me dá seu documento aí, tira do plástico aí, por gentileza. Copom, consulta de Romeu Golf. Romeu Golf do abordado, segundo, segundo, quinto. Segundo, segundo, quinto. Você foi preso no que, Jairo? Fui preso na vinha, não, senhor. Fui na delegacia fazer porte do. De arma, e o cara falou que eu não podia por causa que eu tava em. Como que é? Não é procurar pela justiça, senhor, mas é. Ah, eu tinha que ir no juiz provar que eu não tava participando disso daí. Eu tava em investigação. Esqueci o nome. Ah, Joe, Investigação. aí, tá vendo? Você se embolou inteiro, bacana. E aí Ah. você quer dar pinote porque você achou que você estava procurado, é isso? É, senhor. Só Me que, valendo Billy, só pelo de. pinote, prendeu o carro. Pronto. Guincha? Tentou pinote, né? Já era. Beleza. Ô, Billy, Ô, oh, amigo volta. dele, ó. Volta aqui. Tá paradona? Positivo. É, sem novidade. Novidade. Ô, assalto! Me fala, É qual é assalto. onde? Aí? Da loja aí mesmo, esperando que voltar. Bora. Aí mesmo, hein, mano?